Saudações, pessoal! Daqui quem fala é o MindaShiro, trazendo aqui mais um vídeo de Minecraft para vocês. E hoje nós vamos finalmente começar a trabalhar na parte superior das nossas torres, ok? Eu irei fazer, bom, essencialmente o que ficar abaixo do telhado. O telhado, obviamente, eu vou ter que fazer em off. Eu pretendo fazer um telhado em formato de cone. Vai ficar bem bonito, bem, vai ficar bem bonito. E no vídeo seguinte nós então começaremos a fazer o telhado. Finalmente iremos começar a fazer o telhado já no próximo vídeo, ok? Então já estamos muito perto de finalmente terminar esta nossa construção. E vejam só como eu fiz aqui esta entradazita. Ó, ficou bem bonita, ó, ficou bem bonitinha aqui, ó. Talvez escondendo aquele buraco que ficou ali no meio, ó, ficou bem bonita, ó, virando aqui, ó, para o lado de dentro. Ficou desta forma, achei bem bonito, achei que ficou bem interessante, é um pouquinho perceptível, mas ó, dá para ver que tem uns detalhezinhos da cerca, ficou bem bonito. Já verem como eu falei, o telhado sim, esta parte de terra, ela será substituída, bom, dependendo do que eu for fazer aqui dentro. Nesta parte aqui, que eu depois irei retirar aquela plantação de trigo, plantação de cana, esta farm de ovelha, depois irei retirar, porque já não preciso, tipo, eu tenho esta criação de ovelhas para fazer as camas, para fazer... a procura pela Netherite no Nether, mas eu já não preciso de ovelha. E vou coletar a lã toda, já para ficar um bom estoque de lã guardado, mas depois irei retirar, depois de ter alguns packs, não preciso de ovelha tão cedo. Mas neste vídeo, como eu falei, nós vamos começar a focar na parte das torres. E como eu tinha feito esta torre aqui em vídeo, é nela aqui que eu também vou trabalhar. As outras três eu depois faço em off, ok? Irei trabalhar nesta torre, neste vídeo. No vídeo seguinte começaremos a fazer então o telhado e as outras três torres e a finalização do telhado eu irei fazer em off. Então no vídeo seguinte preparem-se que no próximo vídeo vocês já vão ver a próximo vídeo não, no vídeo a seguir ao próximo, vocês já vão ver a construção finalizada. Vai ficar lindo, uma coisa linda de morrer, de facto. Bom, subindo aqui, ok? Subindo aqui, nós vamos começar a fazer então as nossas torres. Não sei porque é que eu estou a falar assim, mas ignorem. E eu não vou conseguir se eu não tapar este buraco. Eu não vou conseguir fazer as torres se eu não tapar aquele buraco. Vai ficar a incomodar-me o vídeo inteiro. E pronto, resolvido, resolvido. Bom, vamos então começar a fazer as nossas torres. Aqui eu pretendo deixá-las com uma, bom, uma certa altura. Não pretendo deixar gigantesca a ponto de tocar as nuvens, mas pretendo deixar com uma altura razoavelmente grande. Então, eu pensei, como já tenho aqui ó, dois blocos, faz como são as marcações dos pilares ó, que nós temos feitos cá embaixo, eu vou adicionar mais 8, que é para todos estes pilares ficarem com 10 de altura. 1, 2, 3, aqui e aqui. 1, 2, 3, aqui e aqui. 1, 2, aqui e aqui. Ou seja, adicionei 8 com os dois que temos lá embaixo. Vai totalizar 10. É, deu para pular, deu para pular. Vamos repetir. 1, 2, 3. Bom, pilares aqui levantados e eu já dei uma pequena adiantada aqui. Só faltou colocar alçapão aqui embaixo. Okay? Mas, ó, basicamente, as laterais que eu pensei, elas vão ficar aqui, ó, desta forma. Ficou bem bonito. Ficou bem bonito. Deixa-me só terminar de colocar aqui os alçapões que eu esqueci de colocar aqui embaixo. Quebra, pega, pega. Isso. Bom, agora vamos então fazer estas laterais, ok? E como elas serão feitas? É bem simples, ok? É simples. Eu vou fazer o seguinte, ó. Vou vir aqui, vou pular 5, 1, 2, 3, 4, 5, e no sexto eu levanto aqui, faço aqui uma junção de pilares. Agora daqui vai vir cerca e embaixo alçapão. Aí embaixo, nestas aqui, ó, não dá, não deu para fazer porque aqui embaixo tem corrimão. Mas estão a ver? Vamos fazer então este detalhezinho aqui. Consigo colocar alçapão aqui. É, eu acho que uma linhazinha aqui vindo até que não fica tão mal assim. Vou colocar aqui uma linhazinha de alçapões. Vamos fazer esta curvatura aqui embaixo. Ela é feita da seguinte forma: escada, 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 não é aqui. Escada, escada, vou colocar aqui, ó, escada, escada, alçapões, coloca ali e coloca ali. Prontos. Perfeito, perfeito. Já temos então aqui as partes de baixo arrumadas. Tu sai daqui antes que eu cometa algum crime. Sai. Não fiques a olhar para mim. Sai.
Aqui, ó. Vou fazer aquela. Aquela lateralzinha, aquele corrimãozinho que nós já fizemos momentos antes. Eu só esqueci da laje. Ah, não tem problema. Eu depois coloco a laje em off. São só três lajezitas mesmo. Então, não, deixa eu ver. Ah, aqui. Então, este corrimão lateral. É só uma, duas. É, são só três lajes que estão a faltar. Agora, vamos subir aqui. Subindo, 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 subindo. Aqui. E basicamente, agora vou pegar aqui nas cercas e fazer aquela mesma decoraçãozinha que eu fiz lá em baixo. Aqui, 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 aqui. E agora? Chegou a hora de subir isto aqui em mais um bloco. Sim, vai ter que subir mais um bloco. Aqui, ó. Sobe, sobe, sobe. E aqui pelo centro eu vou juntar estes pilares novamente. Juntar aqui pelo centro. Sai, sai, sai. Agora aqui embaixo. Meu Deus do céu. Sobe ali em baixo, mas não é embaixo de tudo. Antes, aqui, ó. Não, sério. Ah, a ver. Já está a ver. Bom, vai ser aqui, ó. Escada aqui. E aqui. Escada aqui. E aqui. Volta. Era para voltar para online e não para o chão. Coloca aqui e aqui. Estou a ver, então já temos estas laterais feitas. O que é que eu pensei em fazer agora? Vou fazer o seguinte. Vendo aqui, ó. Estes pilares aqui dos cantos. Eu vou juntar. Levar aqui, ó. De um lado ao outro. Ok? Levar aqui de um lado ao outro. Chegando aqui, ó. Chegando aqui, eu vou colocar um aqui acima e vou quebrar este aqui de baixo. Estão a ver? Quando tiver esta interseção. Agora, isto aqui feito, eu vou vir aqui e puxar mais dois blocos para baixo. Assim. Agora, aqui de cima, eu vou adicionar mais um bloco. Ok? Vou adicionar mais um bloco e vou juntar agora os dois lados por aqui. Ok? Vou juntá-los. Agora, com tudo junto, eu vou fazer o seguinte: eu vou ter que retirar esta linha de andaimes. Bom, e porquê? Perguntam vocês. Porquê que eu tive que retirar os andaimes? A resposta. É bem simples, porque eu vou aqui, ó, vou vir aqui, fui captar lá, acho que eu ia precisar. Vou colocar aqui, ó, duas lajes de cada lado, e agora aqui, uma, duas, e desce aqui, ó, mais uma e duas, ok? Eu basicamente vou juntar, fazer isto aqui nos quatro lados, ok? Vou juntar assim, ok? Que é para aquela parte preta do telhado não ficar visível. Vou ver aqui, ó, este esconderijozinho, e agora aqui, sim, eu vou subir em formato de. Não sei se cone seria a palavra certa, em formato de pirâmide, é mais isso, em formato de pirâmide, que eu vou subir agora aqui, esta parte central, e coloca ali a laje de volta, coloca aqui, coloca aqui, coloca aqui, e vou colocar uma laje aqui, agora continua a subir, aqui ó, sobe, laje aqui atrás, ok, vamos subindo, e sobe mais um pouco, isso, vamos, agora, neste campo, eu vou continuar a fazer esse esquemazito de pirâmide. Subir. Aqui, ó. Desta forma. Sobe, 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 sobe. E podemos colocar aqui apenas mais um. Porque esta parte aqui de cima não precisa de aparecer. Não precisa ter mais uma lajezinha aqui que ela vai ficar mais escondidinha. Ó, e por dentro, o telhado, ele vai ficar desta forma. Ficou bonitinho. Ficou bonitinho. E ainda vou colocar aqui uns detalhes aqui pela. Por esta lateral. Vai ser basicamente isto. Deixa-me só subir aqui, que é para vos mostrar. Basicamente, vou fazer isto aqui, ó. Nas laterais, ó. Laje, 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 laje. Ok? Vou fazer isto aqui. Okay? Depois faço isto aqui em off nos outros três lados. Okay? Basicamente, vou colocar esse. Vou ver aqui, ó. E este detalhezinho aqui, para deixar este lado um pouquinho mais diferente. Ali no centro, eu vou colocar. Vou ficar colocar um avião. Tipo, vou colocar muro, depois cerca. De carvalho escuro, corrente e finalmente o lampião descendo dessa forma. E agora estes arranjos aqui das laterais e o próprio telhado
destas torres, eu irei fazer em off. Mas não agora, ok? Eu já vou parar este vídeo e já vou começar a gravar o próximo, porque eu preciso de frente por dois motivos. Primeiro, que eu preciso de um tempinho para terminar esse telhado e as outras três torres em off. E além disso, preciso de uma frente bacana para que não falte nenhum vídeo na semana de Natal. Para quem não sabe, eu avisei no meu Discord, em que comemoração dos 1000 vídeos do canal. E como o Natal também já está bem próximo, na semana de Natal eu irei dobrar a quantidade de vídeos. Ao invés de serem 8, vão ser 16. Então eu preciso de uma frentezita bacana para garantir que eu consiga cumprir com essa minha promessa. Tá bom? Mas enfim, este vídeo vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e tchau!